tudo bem com vocês? E eu tô muito ótima. Eu tô ótima. Eu tô muito ótima. Eu tenho que falar assim mesmo. Tem que ser assim mesmo, tem que ser assim mesmo, tem que entrar despercebido. Ah, tá Tem que entrar certo. despercebido. Tá certo. Tá certo então, tá certo. Tá certo sim. Mas o que eu vou fazer hoje, Shell? Fala aí. Hoje a gente vai ensinar vocês a fazer coisas. Muito legais! E vocês têm que deixar o gosto. Deixa o gostei e se inscreva no canal aqui. E ativa o sininho e deixa comentário. Se tiver comentário. Momento de Pedro viagem na maionese. Ih! Vamos pra esse aqui. Momento de Pedro viagem na maionese. Esse foi o momento Pedro viajando na maionese. Então, o que a gente pode ensinar primeiro pra galerinha? Vamos fazer um sofá legal. Uma cadeira, não sei. Uma cadeira. A primeira coisa que a gente vai fazer. Ei! A primeira coisa que a gente vai fazer é um sofá. Não tem várias paredes. A gente pode ensinar como fazer. Deixa eu me lembrar. Ah não tem vara do palito. Pelo menos vai ter um porco, né? Pera aí. Todo Minecraft tem Aqui não tem cela. Nem pistão. Vou ensinar a fazer um canhão. Aqui também não tem bola de fogo. Não tem mesmo não. Ih! Tudo sumiu, vou queimar. Tá, galinha? O Minecraft tá bugado, tudo sumiu. Tudo sumiu. Tudo sumiu. Vamos embora de galinha. Galinha? Eu quero fazer um truque aqui, pessoal. Olha, é assim, ó. Comendo um viado inteiro. Porque você é burro. É porque eu sou esperto, vocês são burros. Sim, é. Mas enfim, vamos fazer aquela bobeira que você faz no canal Irados, essa bobeira irada. Não, eu quero primeiro, Deixa eu ir primeiro, eu quero ir primeiro. Eu nem botar o bicho no play. Sai aqui! Sai! É meu, eu quero ir. Quero ir primeiro. Uhul! Quero ir primeiro, sai! Morri! Eu morri! Cadê você? Eu morri mesmo. Não se preocupe. Aqui, ó. Mostra pra galerinha com esse bug aqui desse Minecraft. Olha aqui, ó. Vem aqui nesse buraco e vai ver como eu vou morrer lá embaixo. Tá tendo criativo aqui, ó. Tô criativo, hein, pessoal? Uhum. Aqui, ó. Continua olhando pra baixo e olha eu. Deixa eu ver se é amor também. Eu buguei.
Eu não morro. Tá doido? Eu não tô morrendo. Morreu. Ai, porque eu sempre morro. Você sempre morre porque você não tem. Porque você não tem fire resistance. Mas aquilo não é fogo. Você não tem fire resistance. O que eu posso fazer aqui é explodir tudo. Ei! Eu quero ir primeiro, eu quero ir primeiro. Eu quero ir primeiro. Explodir tudo. Sim. Cabum. Quanto mais cabum. Meu Deus. Eu me prendi aqui. Olha. Adeus. Adeus, minha amiga. Pô! Nem foi tão alto. Vamos fazer aquela... Vamos fazer bastante alto! Tá, vamos fazer um montão desse negocinho aqui. Aí vamos subindo, né? Meu pai do céu! Isso vai ficar maneiro. A gente vai cair lá do céu na pessoa de leite. Na presa. Mas temos que acertar na presa de plate, né? É, se der, né? Também temos que... E se travar o preço? Vai travar o preço demais, pessoal. Então deixa o muito lá. Isso, né? Temos que cair na pressa de plate bem. Certinho. Ai, bugou aqui. Agora eu vou botar a pressão de plate lá embaixo, né? Mas não caiu. Botei a pressão de plate. Eu quero cair, você depois cai, tá? Tá, vamos cair. Cai! Eita ferro! Você viu o que acabou de acontecer? Vamos explodir tudo. Temos que ficar bem no meio, depois colocar na pressa de plate. Eu sem tirar sem ver. Vai! Não! Peso de play. Ai. Preço de plate. Agora vai. Ai! Não foi legal. Não foi. Porque eu vou fazer muito legal. Vamos fazer aquele mesmo negócio. Não, mas isso não vai alto. E se a gente colocar um bloco de slime? A gente poder descer depois, né? Não. Esse olho plantou esse É negocinho. só pra mergulhar. Se der certo, né? É porque nós dois somos muito ruins de mira. É, mas então vamos lá, né? Eu não acredito que eu fiz isso. Eu morri. Eu fui doido, mas eu deixa eu botar outro bloco de bedrock aí. Não acredito que eu morri pra bedrock. O que você botou? Slime? Não, tem que botar. Tem que cair no bloco de slime. Caiu. Tem que cair no bloco de slime. Ah, não! Eu morri. Eu caí no buraco onde eu morri. Muito bom. Eu morri geral. Muito bom, Mas mano. não deu. Vamos fazer de novo. Se eu quebrar um bloco aqui na de rock, meu Deus. Meu Deus, eu vou explodir tudo isso aqui, velho. Ele pode cá. Eu vou. Meu Deus! Explosão! Acabou! Meu! Ai! Não! Meu Deus do céu. Isso foi um grande acabou. Deve usar uma turma. Né? Nesse 2 de isqueiro. Que truque que a gente agora pode fazer pra galerinha, hein? Ai, meu Deus. Bota muito titanite aí, me guardou. Quer dizer, me enxerga. Eu tô confundindo esse nome aí. Desse outro, bem muito legal. Mas vamos lá. Até 28 blocos aqui eu. Vamos fazer. Eu vou só ligando ele para outros lugares, né?
Acho que já Meu! Até agora tá outro. Meu Deus do céu. Ah, não. Vai ser muita coisa. Já né? vou explodir tudo. Explodir. Botar de Meu pé. Deus, não, não. Ai, tá grande. Meu forte céu. Tá explodindo. Ai. Você dá vontade de fazer? Não acredito que você fez isso comigo. Muito burro mesmo. Quase cair de novo. Muito burro. A gente não ia